Fala, guerreiros, eu sou o Thiago Furacão, seja bem-vindo a mais um vídeo. Galera, eu e a Thaís estamos aqui para mais exploração. Hoje estamos aqui na casa do lobisomem. O pessoal falou que aqui nessa casa morava um homem que se transformava em lobisomem, né, Thaís? Então, ele morava sozinho aqui nessa casa, ele chamava Tião. E ele morava sozinho nessa casa. E o pessoal disse que tinha época que ele desaparecia. E aí tinha época que ele voltava. E teve uma certa dia que ele desapareceu e não voltou mais. O pessoal fala que ele ia pra algum lado pra se transformar em lobisomem, quando ele ia virar lobisomem, né, Thaís? Uhum. E ficava umas épocas sumido. E eles acham que nessa época aí que ele sumiu essa última vez, mataram ele. E o pessoal jura de pé junto, né, Thiago? Tem gente que já viu, diz que viu ele se transformando, né, Thaís? E a gente veio conhecer esse local, gente. Diz que esse lugarzinho aqui foi cedido pra ele, né, Thiago? Sim. É o dono do sítio aqui do lado, gostava muito dele e deu esse pedacinho de terra aqui pra ele morar. Aí ele acabou construindo essa casa aqui, morava sozinho e ele é conhecido como o lobisomem. Vamos ver a casa do lobisomem, Thaís? Vamos. Galera, deixa muito like, se inscreve no canal e bora pra mais a exploração. Thaís, dá pra ver que tem alguma coisa ali também, tá vendo? Aham, mas não dá pra chegar lá não, cara. Ah, não vai dar por causa do mato. Aqui também tem um negócio. Nada. Estranho, né? Estranho. Achei estranho aquela garrafa, tá com pedra dentro. Será que é armadilha pra algum bicho? Não sei, cara. Ah, eu já vi ali, ó. Tem um cadeadão ali na porta, hein? Então, mas parece que a outra ali tá aberta. Aham. Casinha sinistra, hein? Sinistra. Ah, tá aberto ali, ó. Olha, pé de acerola, Thiago. Olha, tá vermelhinho. Ah, não, acerola. Vamos ali primeiro? Vamos. Olha. Levar umas pro cauezinho. Uma rocha, tá isso? Olha o tanto de caixa d'água. Olha. Ali. Uma, duas, três, quatro, cinco no chão e uma lá em cima. Ele guardava alguma coisa. Ele guardava tem outra porta lá. Aham. Olha aqui essa corda aqui, que sinistro. Não, Thaís, olha aqui. Aqui devia ser um negócio de galinheiro, eu acho. Ah, verdade, ó. Tá vendo? Onde elas botavam. É. Verdade. Não é? Aham. Aqui eu acho que tinha aqueles negócios pra beber água. Ah, pode ser. Daqui também não tem nada. Não. Ali deveria ter alguma coisa também de guardar. Tem mais coisa que eu. Mas não dá pra abrir, não. Eu acho que é tudo coisa de galinha, sabe? Uhum. Tem um pelo buraco. Cuidado na cabeça aí, ó. Aqui. Um armário aqui, ó. Não tem nada, galera. Vamos lá pra casa, então. Vamos lá pra casa do lobisomem. Tá aberta a porta lá. Então, mas eu acho que não vai conseguir entrar só pelo lado ali. Então, mas será que o lado dá acesso lá dentro da casa? Não, como do secreto? Então, separar pra casa. Tião? O pessoal fala que ele não morreu aqui, né? Não. Ele desapareceu, sumiu. E a casa dele ficou, ó. Ixi, Maria. Aqui, ó. Ele era sozinho. É lasqueira. Ixi, não dá acesso dentro da casa. Tem urubu, tem... Pois é. Cheiro forte de veneno. Tem mesmo, galera, ó. Tá vendo? Que não tem acesso pra casa. A gente vai ter que ver se entra por outro lado. Tem muita fiação aqui. Nossa, o cheiro tá muito forte, Thaís. Tá perdendo o olho, cara. Não gosto de intoxicação. Nossa. Tá pego. Tá pego. Nossa, olha aqui, velho, como tá tudo preto a casa do chão. Nossa, por causa do fogão a lenha. Cara, meu olho tá ardendo, cara, por causa do negócio lá. Olha. Isso aqui é um piso, tá? É. Um piso, dois pisos em cima. Bonito. Cara, nossa, o Thiago tá me dando tortura. Tá aqui. Eu acho que é por causa do veneno. Licença. Ai, um rato! Olha ali um rato. Olha. Ali, ó. Ah, aqui não, né? Editora, pra cima aí, não. Aqui, ó. Como é que vai? Olha aí. Olha assim. Chega lá perto, ele não pula, não. Tô fora. Não gosto de rato. A vaca. A vaca. Licença. Tá pega. Bebê conforto. Tem outro aqui. Será que depois tentaram morar aqui? Não sei, cara. Escuta. É aqui. É, vamos ver rapidinho. Outro. Ah, aqui é a suíte. Nossa, Thaís, a cama dele tá aqui, as coisas dele tá tudo aqui, velho. Porque não faz tempo que ele sumiu, né, Thiago? Falou, acho que 2, 3 anos, parece? É. Nossa, só olha pra cima. Ah, meu Deus do céu. Olha lá, pessoal. Não, não meia não. E aí? Tô. Já vou sair pra fora. Galera, ó. Aqui é o colchão. Caraca, mano. Vamos mostrar uma coisa aqui. Essa cadeira é assim, assim. E ó, família, ó. Olha as pepinhas aí, ó, tudo olhando. Não sei se é abelha, o que que é. Ai! Nossa senhora, Thaís, tá cheio o banheiro. Galera, olha lá. Olha lá, mano. Não vai dar problema não, mano. Ó. Thaís. Você tá bem? Ah, já tô com tontura. Passando mal? Acho que o veneno. Veneno? Nossa, o veneno daquele quartinho. Deu até dor de cabeça. Sério? É, mas dá pra... Não vai trabalhar não. Dá pra você continuar? Vou embora. Não, vou ficar aqui. Você vai lá. Não, já mostrei o que tinha que mostrar ali. Não dá. Ué, as coisas dele tá ali, cara. Tá cheio de... Tá dando dor de cabeça, velho. Tontura. Vambora, então. Caramba. Não, mas vai lá dentro. Mostra tudo certinho. Eu mostrei ali. Eu mostrei ali, mas é... Não tem muito o que mostrar aqui. Ó, tá o bebê conforto ali. Esse sofá, cadeira. E o coisa ali, ó, dele. E os morcegos ali. Armário. Galera, ó, tem mais coisa pra lá. Isso que também não vai dar pra ele. Eu também me deu dor de cabeça. Acho que é o cheiro de veneno, tá muito forte ali. Já fiquei mais tempo ali ainda, cara. Não tá bem? Tá me dando tontura, velho. Vou lá pro carro beber água. Vambora, vamos encerrar aqui também? Nossa. Esse quer ir pro médico? Não, acho que é por causa do veneno, o cheiro forte. É, tá muito forte aqui, galera, o cheiro aqui, ó. Tá muito forte, cara. Vamos lá pro carro. Olha que negócio ali, cara. Galera, vou encerrar esse vídeo por aqui. A Thaís tá com dor de cabeça, me deu dor de cabeça também. Aqui tá muito forte o cheiro de veneno. Mas é isso aí, galera. Se você gostou, deixa muito like, se inscreve no canal. Até a próxima. Tamo junto, é nóis. Fui!